manhã e no final nós vamos respondê-las, ok? Good morning. Bom dia. My heart is full today. O meu coração está cheio hoje. I have much love in my heart today. Tem muito amor no meu coração hoje. Oh, glória! Glória a Deus, aleluia! Oh, glória! I'm just going to pray real quickly. Quero orar rapidamente. Aleluia! Father, I thank you for these people today. Pai, eu te agradeço por todas essas pessoas hoje Who have come to hear a word from you. que vieram ouvir a tua palavra. Father, we love you. Pai, nós te amamos We thank you for your Son, e te agradecemos por teu Filho, our King, nosso Rei, the Lord of Lords. o Senhor dos Senhores. We thank you for your amazing plan of salvation. Agradecemos porque tens um plano maravilhoso de salvação. We thank you for your love E te agradecemos por teu amor, that sent your Son que enviou seu Filho so that we could stand here today para que nós pudéssemos estar aqui hoje in victory. em vitória. Father, I pray that the ears and eyes of everyone here Pai, eu oro para que cada olho e ouvido que está aqui hoje would experience your love and your nature possa experimentar o seu amor e natureza in a powerful way de uma maneira poderosa, that would challenge each of us que nos desafie a cada de nós to live from a higher place, a vivermos em lugares altos, to live on this earth para vivermos essa terra as if we were seated with Christ right now, como se estivéssemos agora sentados com Cristo, because we are. porque nós estamos. Father, I thank you for a wonderful word today. Pai, eu te agradeço por uma palavra maravilhosa hoje, In Jesus' name, em nome de Jesus. amen. Amém. I'm going to talk a little bit about one of the things that will keep our hearts pure Eu vou falar hoje sobre algumas coisas que mantêm nossos corações puros as we grow in faith à medida que crescemos em fé and we learn how to heal the sick. e aprendemos como curar os enfermos. It's very, very, very important É muito, muito, muito importante to always remember sempre nos lembrarmos the reason why we represent God que o motivo pelo qual nós representamos a Deus is out of love. é o amor. His nature is love. A natureza de Deus é amor. To know the length, the width, the depth, and the height of His love Para conhecermos a altura, a profundidade e a medida do amor de Deus is divine. é divino. It's infinite. His love is infinite. O amor dele é infinito. I believe you and I Eu creio que você e will spend our entire life eu passaremos toda a nossa vida discovering the depths of His love descobrindo a profundidade do amor dele and never reach an end. e nunca chegaremos até um fim. I believe in heaven, Eu creio que no céu, where the angels circle the throne of God, quando os anjos eles circulam o trono de Deus, singing holy, holy, holy. declarando santo, santo, santo. The reason they continue singing holy, holy, holy O motivo pelo qual eles continuam cantando santo, santo, santo is not a work. It's not an act of obedience. não é um trabalho, não é um ato de obediência. These creatures are full of eyes, Essas criaturas elas são cobertas por olhos. and I believe every time they go around the
throne, E eu creio que cada vez que elas vão ao redor do trono, they discover a deeper, greater quality eles descobrem uma qualidade mais profunda e maior the infinite depths of God, das infinitas profundezas de Deus, new every moment to them. nova a cada momento. And they sing, holy, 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 E aí eles cantam Santo, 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 because they are overwhelmed porque elas são transportadas, elas transbordam by the nature of His character, pela natureza do caráter dele, by the depth of His love. da profundidade do amor dele. Have you ever read the Word, the Scriptures, Vocês já leram a palavra, as escrituras, and you got a revelation e aí receberam uma revelação that made you cry, que te fez chorar, or perhaps somebody prayed for you, ou talvez alguém orou por você, and you got overwhelmed, e aí você se sentiu transbordando, and you were able to perceive a small piece of God's nature, e você conseguiu perceber um pequeno pedacinho da natureza de Deus, and you cried e aí você chorou, because it was so wonderful. porque é tão maravilhoso. I believe that never ends. Eu creio que nunca acaba. He's an infinite being, Ele é um ser infinito. and it's our great pleasure to discover Him. E é nosso grande prazer descobri-lo. His love is not like our love. O amor dele não é como o nosso amor. The love that we were born into, O amor no qual nascemos it's conditional. é condicional. What do I get? O que eu vou receber disso? I'll love you if you love me. Eu vou te amar se você me amar. I'll help you if you help Eu me. vou te ajudar se você me ajudar. And if we help other people out of a wrong mindset, E se nós ajudarmos as pessoas tendo em nós uma mentalidade errada, for instance, if we do ministry por exemplo, se nós ministrarmos and it's not out of love, e não for em amor, if we do it because we want to be needed, e se nós fizermos porque nós queremos ser necessários. my brother Anthony spoke about this. O meu irmão Anthony falou um pouco sobre isso. You're doing something out of because you want to feel good. E você faz algo só porque você quer se sentir bem. And if someone doesn't recognize that, E se alguém não reconhecer isso, you get depressed, você vai ficar deprimido, you get offended, você vai ficar ofendido, you get upset. vai ficar chateado. Some people leave the church over that. Algumas pessoas, elas deixam a igreja por causa disso. That is not godly love. Mas esse não é o amor que vem de Deus. That's the old nature. Essa é a velha natureza. The new nature A nova natureza loves and expects nothing in return. ama e não espera nada em troca. Love expresses itself O amor, ele se autoexpressa for the joy of love itself. pela alegria do amor em si. It's the opposite of selfishness. É o oposto de egoísmo. If you're having difficulty experiencing God's love, Se você tem dificuldade de experimentar o amor de Deus, then it only means that you need to die to that old nature. apenas significa que você ainda precisa morrer para aquela velha natureza. It's a barometer. É um barômetro. It tells you where you are, E isso te indica onde você está, how you can grow, como você pode crescer, how you can move in God's love greater. como você pode entrar mais no amor de Deus. It's a wonderful opportunity to kill that old nature. E é uma oportunidade maravilhosa para matar aquela velha natureza. Amen? Amém? Here's some scripture about the love of God. Aqui eu vou ler algumas escrituras sobre o amor de Deus. 1 John 4 1 João 4 says, God is love.
4:16 diz: Deus é amor. Whoever lives in love lives in God, Aquele que vive no amor vive em Deus, and God in them. e Deus nele. 1 John 4:7 says, E em 1 João 4:7 diz: Dear friends, Amados amigos, let us love one another, amemos uns aos outros, for love comes from God. porque o amor vem de Deus. Everyone who loves has been born of God and knows God. Todo aquele que ama está em Deus, é nascido de Deus e conhece a Deus. 1 John 4:19 E 1 João 4:19 also says, também diz: we love because he first loved us. Nós amamos porque Ele primeiro nos amou. Whoever claims to love God, Aquele que diz amar a Deus, yet hates his brother or sister, mas odeia seu irmão ou irmã, is a liar. é um mentiroso. For whoever does not love their brother or sister, Porque aquele que não ama o seu irmão ou irmã, whom they have seen, a quem eles veem, cannot love God, não podem amar a Deus, who they have not seen. a quem não viram. E aquele que nos deu um mandamento: todo aquele que ama a Deus também deve amar o seu irmão e irmã. Glória. It's so important to remember É muito importante lembrar we were created in the image of God. que nós somos criados à imagem de Deus. Jesus is our example. Jesus é o nosso exemplo. He showed us amazing love. Nos mostrou um amor maravilhoso. He hung on a cross. Ele foi pendurado na cruz. And what did he say? E o que ele disse? He loved us so much. Que ele nos amou de tal maneira He said, forgive them. que ele disse: Pai, perdoai-os, They know not what they do. porque não sabem o que fazem. I believe when he spoke those words, E eu creio que quando ele disse essas palavras, he actually was allowing people to be set free na verdade, ele estava permitindo que as pessoas fossem livres from sending them to death. Livres de ter o mandado para a morte. When Peter spoke to the Israelites, the Jews, Quando Pedro falou aos israelitas, os judeus, in the book of Acts, no livro de Atos, when Jesus said, forgive them, they know not what they do, foi que quando Jesus disse: Perdoai-os porque não sabem o que fazem, he opened the door for those Jews ele abriu as portas para aqueles judeus, to be saved on that day. para que eles fossem salvos naquele dia. When Peter spoke to them, Quando Pedro falou com eles, and it pierced their heart. e isso entrou, perfurou o coração deles. I believe those words pierced their heart later on in the book of Acts. E eu creio que aquelas palavras perfuraram o coração deles depois ali no livro de Atos. Because they said, what must we do to be saved? Porque eles perguntaram: o que nós devemos fazer para sermos salvos? Jesus left the door wide open, Jesus deixou a porta escancarada, despite all they had done to him. apesar de tudo o que eles fizeram por ele, contra ele. He held no account of their wrongs. Mas ele não jogou sobre eles nenhuma responsabilidade. The door was wide open A porta estava totalmente aberta to every one of them, para cada um deles, because his love is infinite. porque o amor dele é infinito. And he desires that every one of us E ele deseja que cada um de nós would know his love conheça o seu amor and turn e saia away from the wicked ways of this world e totalmente para longe dos caminhos perversos desse mundo, and lay down our life e entregamos as nossas vidas for our fellow brothers and sisters. pelos nossos irmãos e irmãs, There's no greater love porque nenhum amor maior can be found pode ser encontrado than if we lay down our lives do que aquele que dá a sua vida for our brothers and sisters. pelos seus irmãos e irmãs. Amen. Amém?
That's not just a physical death. E não é só uma morte física. That's a death of your old soul. É a morte da sua própria alma. If you will lay down your old soul, Se você entregar a sua alma, stop living for yourself, parar de viver para você mesmo and live for your brothers and sisters, e começar a viver pelos seus irmãos e irmãs, you will be a witness as a testimony to God's love. você será uma testemunha do grande amor de Deus. You will step into your real identity. E você vai entrar na sua verdadeira identidade. Your heart will be pure. E o seu coração será puro. Amen? Amém? In 1 Corinthians Em 1 Coríntios 13, Paul warns us. Paulo, ele chama a nossa atenção. He explains if we have all of the gifts, Ele nos explica que ainda que tenhamos todos os dons, but we have no love, sem amor, it's nothing. não é nada. Nothing. Nada. If you can heal thousands of people, Se você curar milhares de pessoas, if you can fill stadiums with 100,000 people, mesmo que você consiga encher estádios com 100.000 pessoas, but you can't love, mas você não consegue amar, you don't know how to love, você não sabe como amar, it's nothing. não é nada. That's a powerful statement. Essa é uma declaração poderosa. That's very humbling. Nos traz a humildade. Let's read 1 Corinthians 13, 1 through up to 4, 1 through 3. Okay. Então nós vamos ler 1 Coríntios 13, do 1 ao 3. Ainda que eu falasse a língua dos homens e dos anjos e não tivesse amor, seria como o metal que soa ou como o símbolo que retine. E ainda que tivesse o dom da profecia e conhecesse todos os mistérios e toda a ciência, e ainda que tivesse toda a fé, de maneira tal que transportasse os montes e não tivesse amor, nada seria. E ainda que distribuísse todos os meus bens para o sustento dos pobres, e ainda que entregasse o meu corpo para ser queimado, e não tivesse amor, nada disso me aproveitaria. Wow. Uau! Wow. Uau! Nothing. Nada. So important Tão importante that we learn how to love like God loves. que nós possamos aprender a amar como Deus ama. And it's a process, E isso é um processo, because it's nothing like the love that we've known. porque não é nada parecido com o amor que nós conhecemos. I remember I was praying, Eu me lembro de estar orando and I asked God, I said, God, I want to know your deeper love. e eu me lembro de pedir a Deus, eu disse, Deus, eu quero conhecer o seu profundo amor. And he said, are you really ready for that? E ele disse, você está realmente pronto para isso? I said, yeah, of E eu course. disse, sim, claro. Watch out what you ask for. Então, cuidado com o que você pede. I had a situation Eu tive uma situação where I needed to take care of some business. onde eu precisava cuidar de um negócio And somebody was threatening me. e algo estava me ameaçando. They hired a lawyer. Eles contrataram um advogado. And I wasn't doing anything wrong. Eu não estava fazendo nada de errado. In fact, I was doing everything right. Na verdade, eu estava fazendo tudo certo, But it took time. mas levou um tempo. But it wasn't fast enough for this person. Mas não foi rápido o suficiente para essa pessoa. So they pushed. Então eles ficaram empurrando. They hired a lawyer. Eles contrataram um advogado. They threatened me. Eles me ameaçaram. And I have to admit, at the time, E eu preciso admitir que naquele momento it was stressful. foi estressante. But I got through it.
Mas eu consegui ultrapassar isso. Everything got taken care of. E tudo foi resolvido. And then at the end of it, E aí no final, the person a pessoa wanted to sue me queria me processar for all of their legal costs. por várias causas ilegais. They were wrong. Mas eles estavam errados. I knew without a doubt Eu tinha certeza absoluta that if we went to court, que se nós fôssemos a julgamento, the judge would rule in my favor. o juiz iria me favorecer, Without a doubt. sem dúvida. But this person was so bitter. Mas essa pessoa estava tão amarga, They wanted revenge. queria vingança. And they still would have lost. E They were blind to the fact that they would have lost. ela estava cega pelo fato de que ela perderia. Worldly love O amor do mundo said I had every right to go to court. me dizia que eu tinha todo o direito de passar por um processo And prove myself right. e provar que eu estava certo Vindicate myself. e me vingar. But do you know what the Lord said? Mas sabe o que o Senhor disse? The Lord said, pay their bill. O Senhor me disse: pague a conta dele. I said, what? E eu falei: o quê? He said, if you don't pay their bill, E o Senhor me disse: se você não pagar a conta dele, they will lose the case. eles vão perder o caso. They'll have more debt E aí eles vão ficar com uma dívida ainda maior because of the court case. por causa do processo da justiça. And they'll be even more bitter. E aí ele vai ficar ainda mais amargo. So for their sake, Então, por amor a ele, that they wouldn't carry more debt, para que ele não fique ainda em maior dívida, and that they wouldn't carry bitterness, para que ele não carregue ainda mais amargura, I want you to pay that bill. eu quero que você pague essa conta. And it was a big bill. E é uma conta bem grande. A big bill. Uma conta bem grande. But I knew it was the Lord. Mas eu sabia que vinha do Senhor. So I spoke to my wife, Então eu conversei com a minha esposa and she said, I believe that's God. e ela disse: eu creio que isso vem de Deus. She was in total agreement to pay the bill. E aí ela concordou totalmente em nós pagarmos essa conta. So I felt peace, Então eu senti paz. and I didn't think about E não pensei mais sobre isso. it until later in the day. Até depois desse mesmo dia. It started working on my head, Começou a trabalhar isso na minha cabeça. and I thought, that's not right. E aí eu comecei a pensar: mas isso não está certo. My flesh started speaking to me. E a minha carne começou a falar comigo. Said, you have every right E to win that case. aí a carne começou a dizer: você tem todo o direito de ganhar esse caso. You know that person is going to speak poorly of you, Você sabe que essa pessoa vai falar mal de você. and you have to prove yourself right. E você tem que provar que você está certo. And I could feel my heart getting hard. E eu comecei a sentir o meu coração endurecer. And I said, oh, no, please, God. E aí eu falei: não, por favor, Deus. You need to speak to me now. Eu preciso que o Senhor fale comigo agora. You need to help me with this, Eu preciso que me ajude com isso. because my heart is pure, Porque o meu coração é puro. and I don't want any bitterness. Mas eu não quero nenhuma amargura. And the Holy Spirit came, E o Espírito Santo veio. or came, Ou veio. Veio ou veio. and He spoke to me, E ele falou comigo. and I started weeping. E eu comecei a chorar. I was in the car. Eu estava no carro. I had to pull off the road. Eu precisei encostar na estrada. And He showed me the love that Jesus had when He went to the cross. E ele me mostrou o amor que Jesus tinha quando ele estava indo para a cruz. I'm telling you, I couldn't handle it. E eu vou te falar que eu não consegui suportar. It's an overwhelming love. É um amor que transborda. I couldn't stop crying. Eu não conseguia parar de chorar. I said, okay, I understand. E aí eu falei: tá bom, eu entendo. I see clearly. Eu vejo claramente. I can't take it anymore. Eu não consigo mais suportar. His love is so amazing. O amor dele é tão maravilhoso. And so I paid the bill. Então eu paguei aquela conta. Amém. Amém. So if we want to learn love, Então, se nós queremos aprender a amar,
We have to see people the way God sees people. Precisamos começar a ver as pessoas como Deus as vê. Amém. Here's the definition of love. Aqui está a definição de amor. Let's say the next verse. Então nós vamos ler aqui Go slow. 1 Coríntios 13, versículo 4. E eu vou ler bem devagar. O amor é sofredor, é benigno. O amor não é invejoso. O amor não se vangloria, não se ensoberbece. Não se porta inconvenientemente, não busca os próprios interesses, não se irrita, não suspeita mal, não se regozija com a injustiça, mas se regozija com a verdade. Tudo sofre, tudo crê, tudo espera e tudo suporta. O amor jamais acaba, mas havendo profecias, serão aniquiladas, havendo línguas, cessarão, havendo ciência, desaparecerá. Porque... Ok, até o 8. If you read that, Então, se você lê isso, you can see that love is the opposite of selfishness. você vê que o amor é o oposto do egoísmo. It's the exact opposite. É o exato oposto. So it's a good barometer Então, é um bom parâmetro to look at this verse olhar para esses versos and question e ourselves começar a se questionar on a regular basis, diariamente. not to condemn ourselves, Não para nos condenarmos, but to encourage ourselves to grow into it, mas para nos encorajarmos a crescermos nisso. to grow into the fullness of that verse. Até que nós possamos crescer a plenitude desses versículos. It's the very nature of God. É a própria natureza de Deus. We all need growing in that area. Todos nós precisamos de crescimento nessa área. Amém. Amen? Amém? My message today is not to condemn anybody. A minha mensagem hoje não é para condenar ninguém, It's to stir us up. mas é para nos revirar, nos mexer. Because if we really grasp this, Porque se nós realmente entendermos isso, we're unstoppable. ninguém vai nos parar. There is no weapon of the enemy. There is no weapon of the devil Não tem nenhuma ação do diabo, nenhuma arma do inimigo that can overcome love. que vai conseguir vencer o amor. Amém. Aleluia. It's the greatest weapon we have. Essa é a maior arma que nós temos. When we walk in great love, Quando as pessoas caminham em grande amor, it amplifies the power. isso amplifica o poder. You understand? Você entende? It's amazing. É maravilhoso. It's the opposite of selfishness. É o oposto do egoísmo. See, the devil believes Você veja que o diabo, ele acredita that every one of us are selfish just like him. que cada um de nós é egoísta, assim como ele é. He doesn't believe that you and I E ele não acredita que você e can love God eu somos capazes de amar a Deus for nothing, for the sake of nothing. e não ganharmos nada disso, simplesmente amarmos por quem ele é. Just to love him. Apenas amá-lo, Just because he's amazing. apenas porque ele é maravilhoso. The devil doesn't believe that you and I can love God like that. O diabo, ele não acredita que você e eu podemos amar a Deus dessa forma. And he believes if he provokes you enough, E ele pensa que se ele conseguir te provocar bastante, if he speaks to you enough, se ele falar muito com você, that he can cause offense against God in your heart, e ele vai conseguir causar uma ofensa contra Deus no seu coração, or against your brothers and ou sisters. contra seus irmãos e irmãs. He believes we're all just selfish, Ele acha que todos nós somos só egoístas, but he doesn't understand mas ele não entende
that we have the Holy Spirit, que nós temos o Espírito Santo, the nature of God, a natureza de Deus, His very love o seu verdadeiro amor within us. vivendo em nós. He thinks he can keep you distracted Ele acha que consegue te manter distraído with all the desires of the world, com todos os desejos do mundo, or all the difficulties that you have in life. Difficulties that you have. e todas as dificuldades que você tem na vida, All the people that have hurt you, todas as pessoas que te feriram, all the ways you've been wronged, all the ways you've been treated wrong. todas as vezes que você foi tratado de forma errada. He thinks you'll hang on to all of that Ele acha que você vai se apegar a tudo isso and take your eyes off of e Jesus. que isso vai tirar os seus olhos de Jesus. But what he doesn't understand Mas o que ele não entende is that in places and seminars like this, é que em lugares e seminários como esse, the truth is greater. a verdade é maior. Aleluia. Glória a Deus. The truth is so great, E a verdade é tão grande he's terrified. que ele fica apavorado. Because as we start to grow in love, Porque à medida que nós começamos a crescer em amor, his kingdom is ending. aí o reino dele começa a acabar. His influence is ending. A influência dele começa a acabar. Love is a great weapon. Porque o amor é uma grande arma. It's a powerful weapon. É uma arma poderosa. Have you ever, when somebody was very angry with you, Você sabe quando uma pessoa está muito nervosa com você? where you don't take it personal, Nós não tomamos aquilo como pessoal. you look them in the eyes, Você consegue olhar aquela pessoa nos olhos and with all sincerity, e com toda a sinceridade you tell them you love them. você fala que você a ama. It wrecks them. Isso acaba com ela. It ends the argument. Isso acaba com toda a discussão. Love is amazing. O amor é maravilhoso. We were created for love. Nós somos criados para amar. One of the most exciting things about laying hands on sick people E uma das coisas mais incríveis sobre colocar as mãos sobre os enfermos is that in God's great wisdom, é que Deus, em sua infinita sabedoria, we have to stop thinking about ourselves é que nesse momento nós precisamos parar de pensar em nós mesmos and put our eyes on somebody else. e colocar os nossos olhos em outra pessoa. And that little teeny process E esse pequeno processo teaches us how to love. nos ensina como amar. Laying hands on the sick will open up your heart. Impor as mãos sobre os enfermos abre o nosso coração. Because as you see the possibilities Porque quando você começa a ver as possibilidades of people being set free de pessoas sendo libertas from pain, de dores, sickness, doenças, demons, demônios, your heart grows in love. o seu coração ele cresce em amor. You want to see more people set E free. aí você quer ver ainda mais pessoas libertas. Aleluia. And God's love flows E o amor de Deus flui and it changes the world. e muda o mundo. Oh, glória. Amen? Amém? We are so blessed. Somos tão abençoados. So blessed. Tão abençoados. Jesus said, all the law of the prophets Jesus disse que toda a lei dos can profetas be summed up in 2 commandments. podem ser resumidas em 2 mandamentos. Love the Lord your God with all your heart, all your soul, all your mind, and all your strength. Ame o Senhor teu Deus com toda a tua mente, com todo o teu ser e com todo o entendimento. I thought about what that meant. E eu comecei a pensar o que isso significa. Many days, Por muitos I dias. said, God, how can I love you more? E eu fiquei pensando, Deus, como posso te amar mais? What does that mean? O que isso quer dizer? What does that look like? Como é isso? Have you ever thought about Já that? pensou sobre isso? Think about Pense nisso. it. How do I love the Lord? How do I love God with all my mind? Como que eu amo a Deus com todo o meu entendimento? The Holy Spirit started to show me E o Espírito Santo começou a me mostrar
that if you love God with all your mind, que se você amar a Deus com todo o seu entendimento, you will put Him first in your thoughts. você o colocará primeiro nos seus pensamentos. You'll always think about Him first. Você sempre pensará primeiramente nele. If something comes into your mind E se alguma coisa vier até a sua mente that doesn't honor Him, que não o honre, doesn't belong to que não, então não pertence a ele. If your thoughts and your mind are going to other things first, Se os seus pensamentos e a sua mente estiverem indo para outros lugares primeiro, if you're thinking about the world, se você está pensando sobre o mundo, then you're putting the world before Him. então você está colocando o mundo antes dele. If your heart's desire Se o desejo do seu coração is aligned with the world, está alinhado com o mundo, the desires of the world, os desejos do mundo, and not the desires of God for your life, e não os desejos de Deus para a sua vida, for the kingdom, para o reino, for His glory, para a glória dele, then you might not be putting Him first. então você não deve estar colocando ele em primeiro lugar. You might not be loving Him with all your heart. Talvez você não o esteja amando com todo o seu coração. He's a jealous God. Ele é um Deus que tem ciúme. He wants all of us. Ele quer tudo de nós. He wants all of our heart. Ele quer todo o nosso coração. He wants all of our mind. Ele quer toda a nossa mente. He wants all of our soul. Ele quer toda a nossa alma. Understand? Se entende? When your feelings are, when you have a desire that your feelings are aligned with His feelings, Mas quando você sente que tem um desejo de que os seus sentimentos estão alinhados com os sentimentos dele, that's a good prayer. e essa é uma boa oração. You're asking, you're giving the Holy Spirit permission Aí você está dando permissão ao Espírito Santo to put His desires first. para colocar os desejos dele em primeiro lugar. So I want you to think about that. Então, quero que você pense sobre isso. Talk to the Holy Spirit. E converse com o Espírito Santo. Ask Him how you can love God more. E pergunte a ele como você pode amar mais a Deus. Ask Him how you can lay your life down for Him. Pergunte a ele como você pode render a sua vida a ele. That's a very moving prayer to God. Essa é uma oração que realmente move Deus. That's like a child É como uma criança saying, Daddy, falando: papai, will you teach me to love like you? você me ensina a amar como você ama? What do you think your father's going to O do? que você acha que seu pai vai fazer? Ah, my son, Meu filho! yes, Sim! let me show you love. Deixa eu te mostrar o amor. We are one. Nós somos um. Let me show you. Deixa eu te mostrar. Certo? See? Vê? Talk to the Holy Spirit. Então fale com o Espírito Santo. Amém. Ask Him to teach you. E peça que ele te ensine. He'll take you to a place of love that you never knew possible. Ele vai te levar a um lugar de amor que você nunca imaginou ser possível. People will know us by our love. E as pessoas nos conhecerão por nosso amor. When we start to love like that, Quando nós começarmos a amar dessa forma, the world will take notice. o mundo perceberá. Because we'll look different. Porque nós vamos estar diferentes, nós vamos amar de forma diferente. Because we'll be living for Him, Porque nós estaremos vivendo para Ele, not for ourselves. não para nós mesmos. And it'll be very, very attractive E será muito atraente to the rest of the world. para todo o restante do mundo. Right? Certo? And the second command, E o segundo mandamento: love your neighbor as yourself. ame o teu próximo como a ti mesmo. That's a tricky one. Esse é um pouquinho complicado, There's two aspects to that. porque há dois aspectos dele. How do we love our neighbor as ourselves? Como nós devemos amar o nosso próximo como a nós mesmos? Well, first of all, Em primeiro lugar, we have to see ourselves through God's eyes. nós precisamos nos ver através dos olhos de Deus. If He has adopted us, Se Ele nos adotou,
then he must love us very much. então Ele deve nos amar muito. He must think the best. Ele deve pensar no melhor. He must not keep any account of wrongs. E Ele não deve nos responsabilizar de nada errado. He must be gentle and kind towards us. E Ele deve ser gentil e bondoso para conosco. All of those aspects of love. E todos esses aspectos do amor. If you can't see yourself like your Father sees you, Se você não consegue se ver como teu Pai te vê, then you need to get over yourself. então você precisa parar de olhar para você mesmo. You need to make sure there's no hindrances Você precisa entender que não tem nenhum obstáculo to allow the love of God para permitir que o amor de Deus to overwhelm your nature. venha e transborde a sua natureza. You must believe that He loves you very much. Você tem que crer que Ele te ama muito. And if He's God E se Ele é Deus and He loves you very e much, Ele te ama muito, you must be worth it. então você deve ser precioso. Amém. So we have to get over ourselves. Então nós precisamos superar nós mesmos. All those aspects of love. E todos esses aspectos do amor. If you find yourself condemning yourself, Se você perceber que você está se condenando, hard on yourself, que você é duro com você mesmo, constantly negative towards yourself, e constantemente você é negativo com relação a você mesmo, then you're not doing a very good job of loving yourself. então você não está fazendo um bom trabalho em se amar. And you just need to say, God, E você precisa falar: Deus, show me how you love me. me mostre como você me ama. And declare the word. E declare a palavra. All the good things that God says about us. Todas as boas coisas que Deus diz sobre nós. Declare them. Comece a declará-las. He paid a high price Ele pagou um alto preço to come inside of us. para vir para dentro de nós. We no longer live for ourselves. E nós não vivemos mais para nós mesmos. We're hidden in Christ. Nós estamos escondidos em Cristo. So if you're being very negative towards yourself, Então, se você diz coisas negativas sobre você mesmo, you're being negative towards the new creation. então você está dizendo coisas negativas a respeito da nova criação. If you will allow God's love to manifest in your life, Mas se você permitir que o amor de Deus se manifeste na sua vida, it'll shake off all those things that are bad. você vai sacudir todas essas coisas. We grow up in Christ Nós crescemos em Cristo because of Him, por causa dele, because He is the author and finisher. porque ele é o autor e consumador. All we have to do is surrender. E tudo que nós temos que fazer é nos rendermos Let Him do a good work. e deixar que ele faça um bom trabalho. Agree with Him. Concordar com ele. Agree that His death was worth your life. Concordar que a morte dele valeu a sua vida. Amen? Amém? Amen? Amém? And so when we love our neighbor as ourselves, Então, quando nós amamos o nosso próximo como a nós mesmos, I think of this in a very simple way. eu penso nisso de uma maneira muito simples. It's very similar to the story of the Good Samaritan. É muito similar à história do bom samaritano. If you see somebody on the streets Se você vê alguém nas ruas who has no shoes que não tem nenhum sapato and they're suffering, e está sofrendo, what would you do for yourself o que você faria por si mesmo? if that was you? Se fosse você, You'd buy some shoes. você compraria sapatos. You'd love yourself enough to buy some shoes. Você se ama o suficiente para comprar sapatos para você. Can we do the same for our neighbor? Podemos fazer o mesmo pelo nosso próximo. And if I would buy $100 pair of shoes for myself, E se eu compraria um par de sapatos de $100 para mim, then I probably should not buy a $2 pair of flip-flops for my friend. então cuide para que você não compre um par de chinelos de $2 para o seu amigo. Here's what I've learned. Aqui é o que eu aprendi.
If we will trust God Se nós confiamos em Deus to love like that, para amarmos dessa forma, to use our own resources to love our neighbor, para usar nossos próprios recursos para amar o nosso próximo, God will back us up. Deus, Ele vai nos apoiar. We can't outgive God. Nós não podemos dar mais que Deus. I'll give you a real quick story, Vou contar uma história rapidinho and then I'll wrap it up. para finalizar. We wanted to give blankets to the poor. Nós queríamos distribuir cobertores para os pobres. It's very cold where we are. É muito frio onde nós moramos. So we thought we'd buy some wool blankets. Wool. Então nós pensamos em comprar alguns cobertores de lã, But they're very expensive. mas eles são muito caros. So at first, the minimum order is 4 dozen, 48. E o mínimo que nós podíamos comprar eram 48 unidades a $4. So first we thought we'd split the order with a friend. E aí, primeiro nós pensamos em dividir essa compra com um amigo, Because it was a lot of money. porque daria muito dinheiro. But then the Holy Spirit kept talking. Mas aí o Espírito Santo ficou falando. He's always talking. Ele está sempre falando. And he said, buy all 48. E aí ele me disse, compre todos os 48. I said, wow, Eu falei, uau, okay. ok. But he kept talking. Mas ele continuou falando. He said, buy more. Ele falou, compra mais. We bought 60. E nós compramos 60. It was a lot of money. Mas era muito dinheiro. I said, God, I trust you. Mas eu falei, Deus, eu confio em Ti. And I said, in my heart, E eu falei, no meu coração. I said, God, I wish we could get 100. E eu pensei assim, Deus, eu queria que a gente pudesse comprar 100. But I had no idea Mas eu não tenho a menor ideia how that was possible. como que isso seria possível. So we bought the 60. Então nós compramos os 60. We started giving them to people who were living outdoors. Começamos a distribuir para as pessoas que moravam nas ruas. And then one day, E aí um dia, we visited some friends at a healing service. visitamos alguns amigos, um culto de cura. And one of the workers said, we have something for you. E aí um dos trabalhadores falou, nós temos algo para você. Oh, what's that? Eu falei, não, o que é? We have a whole bunch of blankets. Nós temos muitos cobertores. These were the best quality blankets I've ever seen. E eram os cobertores com a melhor qualidade que eu já tinha visto. They were for a bomb shelter. E eles eram de um abrigo. A shelter in case there was attacks. É um abrigo antibombas em caso de um ataque. And they were made in 1948. E eles foram feitos em 1948. And they were all tightly wrapped. E eles estavam todos embrulhadinhos. They were 100% wool. E eram 100% feitos de lã. Pristine. Perfect. Eles estavam perfeitos. They gave us 80 of them. E eles usaram 80 deles. Wow. And do you know what the Holy Spirit said? E você sabe o que o Espírito Santo diz? He said, you can't outgive me. Ele falou, você não pode dar mais que eu. Amen? Amém? Amen? Amém? So don't be afraid. Então não tenha medo. Love your neighbor as yourself. Ame o seu próximo como a ti mesmo. Whatever we do for the poor, O que quer que seja que você faça para o pobre, we do it as if it's for ourselves. você deve fazer como se estivesse fazendo para você mesmo. God has really stretched us Porque Deus, ele realmente tem nos esticado in this area. nessa área. We started out offering prayer. Nós começamos oferecendo oração. And the Holy Spirit said, bring water and food. E aí o Espírito Santo falou, traga também água e comida. It started getting expensive. E aí começou a ficar caro. We were giving out a lot. Aí nós começamos a dar bastante. But the Holy Spirit said more. E aí o Espírito Santo falou, não, é para dar mais. I said, okay. Eu falei, ok. We started giving more. E aí nós começamos a dar mais. We started giving out clothing, E aí começamos a distribuir também roupas, gloves, luvas, hats, chapéus, jackets. jaquetas. And the money just kept coming in. E o dinheiro ele continuava entrando. I kept getting more and more work in. E eu começava a receber mais e mais trabalhos. And he just kept stretching us. E ele continuava nos alugando.
And He hasn't stopped. E Ele não parou. Because love never fails. Porque o amor nunca falha. Amen. Amém? Amen. Thank you all. Amém. Obrigada a todos.